Verdão e a ala vermelha começou a gritar. E olha a chegada, cara a cara, pintou o primeiro por cobertura, que golaço! Gol! É do ABC! Um golaço na Arena das Dunas! Beto! Que finalização! Tenta a ligação direta para o Beto. Será que chega? Chegou o Beto. O Valdo ficou com a bola. O Beto vai ficando, vai invadindo, adiantando. Olha o perigo, botou do outro lado. Para o Samuel, batida lá dentro. Gol! O Beto ficou com a bola e lançou do outro lado. E não deu para o goleiro Rafael Santos. A Borizantina mantém a posse de bola. Bom passe, o chute para o gol e o gol! Gol! O gol é seu, Beto. 4 para o Grêmio Novo Horizontino. 3 para o Guaratinguetá. Rogerinho dominou. Apesar de atrapalhado, conseguiu o passe ainda. Rogerinho mais na frente. Chegou para a finalização, para o gol! Beto! Gol do ABC! Descolou um grande passe, se deslocou ali o Beto e mandou pro gol na saída do Jonathan.